meu nome é Eduardo Pancica. Eu acabei de fazer um experimento com a mesa de luz da Wion. Gostei muito, porque é uma mesa leve, ela tem uma luz muito boa que não esquenta. Eu usei dois papéis grossos e eu consegui enxergar bem através dos papéis. Comecei a passar limpo uma página de quadrinho da revista Calango. Interessante que ela não esquentou, eu usei bastante tempo, com ela ligada. Eu também gostei do fato dela poder. Você consegue graduar a graduação de luz. Eu usei duas folhas com uma gramatura maior, né? Então ela é uma folha grossa e eu consegui enxergar bem através dela, usando a luz. Então isso eu achei bem interessante, estou com vontade de adquirir uma e recomendo que vocês experimentem.